para você ligado na Globo, um dia diferente. O Ricardinho e o Casagrande são os comentaristas hoje aqui com a gente para acompanhar esse jogo. Deixa eu passar pelas escalações para depois a gente conversar com o Ricardinho, com o Casagrande, com o Leonardo e com o Becker, os nossos repórteres. Você ligado na Globo vai acompanhar Brasil e Coreia do Sul. Agora vamos à execução dos hinos nacionais. Jogo para você ligado na Globo. Começa a partida. É um começo de jogo que merece estudo mesmo. Os dois times têm propostas muito interessantes. Resolveu virar o jogo. Richarlison. Daniel Alves outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Já abriu lá na direita. Tenta puxar contra-ataque. Paquetá. Aí de novo o Pedro. Foi boa a bola, hein? Nenhum preconceito contra a jogada feia. Afasta, joga pra longe. Faz a bola esticada. Isso aqui é gozado, né? Erra uns passos assim que você fala assim, não é possível. É, porque a gente acabou de ver, né? Ainda mais do último jogador que, teoricamente, é aquele mais técnico, né? Neymar. Neymar. Pensa, pensa, estica a bola. Casemiro jogou bola lá à frente. Dá uma gingada, tenta chegar no fundo. Boa bola na chance do gol. Foi lindo o chute. Futebol na Globo, aqui é emoção. Ninguém conecta mais pessoas que a Vivo. Richarlison. Afasta, joga para longe.
Paquetá. Olha que boa bola! Houve o vacilo. Paquetá. Casemiro. Agora dá-lhe contra-ataque, dá-lhe velocidade. Arrumou, prendeu, segurou. Vinícius Júnior. Fica com espaço. Aí de novo o Pedro. Usou habilidade, tocou, boa bola. A ideia é boa, a execução também. Boa bola. Fica um espaço muito grande entre os dois setores, né? É aquela história de preencher o meio campo, criar no meio campo para oferecer aos atacantes jogadas de gol. O árbitro apita o final do primeiro tempo. 0 a 0 no placar. Sem muitas oportunidades, eu diria sem oportunidades de gol. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Gingo olhou para a área. Toca a bola à frente. Gingo olhou para a área. Limpou por dentro. Mais uma bola esticada. Deu certo a jogada. Posição dele é boa. Vai se mexendo, vai buscando espaço. Tem que encarar a marcação. Ameaçou, dar uma gingadinha ali. Outra vez para dentro da área. Os mais velhos já ouviram o ditado, seguro morreu de velho. Os mais modernos, tem medo, né? Joga pra fora essa bola. Agora apertou e tocou a bola pra fora. E rasga pra longe. Alteração feita. Olha para a área. Toque de cabeça! Futebol na Globo, aqui é emoção. Sadia, peito de frango, seu dia a dia mais saudável. Afastou no primeiro lance. É escanteio de novo. Toque de cabeça! Pro gol!
Gol da Coreia! Aí foi o improviso, o giro, bola pro fundo do gol! Kleber, vamos comentar sobre o gol. É importante você sair jogando com qualidade, mas é importante você ter a percepção sempre do limite do risco que você tem, né? De você não proporcionar ao adversário a oportunidade de fazer a diferença no placar. E aí numa bola, numa saída de bola, você tenta atravessar a bola por dentro, perde a bola e acaba tendo prejuízo de um gol. Boa bola. Xingou bem, foi pro fundo. Dominou, improtegeu, não tem espaço para bater. Chegou perigosamente. Não era um balde de água fria, né? Era uma caixa d'água fria. Mexidas até ousadas de quem está precisando ganhar o jogo. Teoricamente, com um poder de fogo maior. Maior. Né? Jogadores que sabem fazer gols. Se a bola chegar, sabe concluir. Éder Militão. Boa bola virada. Última passeadinha do ponteiro. Éder Militão. Dominando o Neymar. Vinícius Júnior. Faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Agora o árbitro apita fim de jogo. A bola parou na quarta-feira. Na Globo, ela segue. O jogo segue. O Vilani.